No vídeo de hoje, o Bitcoin está se preparando para um movimento muito explosivo nos próximos dias. Será que o Bitcoin que vai quebrar esse triângulo aqui para cima, atingindo esse alvo aqui? Ou será que ele vai então quebrar o triângulo para baixo, atingindo esse nível aqui mais bearish? Eu vou olhar aqui então alguns fatores que são importantes para você levar em conta da sua estratégia. Então você não pode perder esse vídeo, fique ligado aí. Para começar aqui, então, eu vou entrar no gráfico de 4 horas, ver o que está acontecendo com o Bitcoin aqui, muita coisa interessante. E eu vou mostrar que o Bitcoin pode fazer um movimento aqui muito drástico aqui nos próximos dias, tá? Se não hoje, nos próximos 2 dias aí. Então, aqui desde o último vídeo do canal, o Bitcoin quebrou essa linha de resistência aqui, né? E atingiu a faixa ali dos 16 mil dólares, bateu nos 16 mil dólares e já, né, deu uma pequena corrigida. Depois de fazer essa triangulação, que também deu uma triangulou aqui, né? E fez uma correção ainda maior, testando essa região de resistência que eu tinha zerado também no último vídeo. Então, testou essa resistência aqui. E agora aqui a gente está fazendo uma coisa muito interessante para mim no gráfico 4 horas aqui. A gente está fazendo um triângulo aqui ascendente, tá? Vou desenhar aqui para a gente poder ver. Então, o Bitcoin para mim está fazendo isso aqui, ó. É, então, esse é o padrão que eu estou acompanhando aqui agora, tá? Que pode ser interessante para você se você tiver disposto a fazer um trade. Eu vou voltar agora também com os trades aqui, mas eu vou esperar o Bitcoin quebrar aqui um padrão, tá? Essa é a minha ideia, né? Quando fizer o breakout aqui, posso pensar aqui em fazer algum tipo de trade, né? Então, essa é a minha sugestão. Eu estou olhando aqui esse padrão aqui agora, né? Vou desenhar aqui um pouquinho melhor para a gente poder ver. Ser mais ou menos isso aqui. Então, o que que a gente pode cuidar aqui, né? Tem alguns níveis que o Bitcoin pode atingir se ele quebrar esse padrão aqui, ou para cima ou para baixo. Então, isso que é importante a gente ver, tá? É, vou mostrar aqui quais são esses níveis. Para mim aqui, se o Bitcoin, esse padrão aqui, obviamente, ele é um padrão mais bullish, né? Ele tem aqui, de acordo com o Bukowski lá, ele tem 63% de chance de quebrar para cima, tá? Então, se o Bitcoin quebrar esse padrão aqui para cima, vamos ver que nível que ele pode atingir aqui, tá? Pegando desde a base desse triângulo aqui, né? O Bitcoin pode, quebrando para cima, que ele pode atingir essa região aqui, né? Lá dos 17.300 dólares, 17.280, 280 dólares, né? Mais ou menos, essa faixa aqui. Que eu acho aqui, na minha opinião, um pouco provável, porque a gente tem uma resistência aqui na faixa de 16.600, tá? Se a gente voltar lá para janeiro, de 2000, na verdade, dezembro de 2018, a gente tem uma região lá que, vou mostrar aqui agora, vai ficar um pouco confuso, mas a gente tem uma resistência lá na faixa de 16.600. Se você voltar para janeiro, para dezembro de 2017, você vai ver essa resistência acontecendo, tá? Então, para mim, se o Bitcoin eles passar aqui quebrar aqui esse triângulo, para mim, ele pode testar aqui a faixa dos 16.600, tá? Se ele quebrar aqui para baixo, tem vários níveis que ele pode fazer, né? Então, para mim, se ele quebrar aqui para baixo, ele pode testar essa linha aqui, ó. Essa linha aqui, essa linha de esse suporte aqui, né? Chegando aqui nessa região dos 13.700, mais ou menos 13.750, que para mim aqui já faz mais sentido, né? Também Bitcoin voltar para essa região aqui, que é uma região com certeza de um volume de trade aqui, né? De negociação muito mais elevado. Mas obviamente a gente tem outros níveis aqui, né? Esses níveis aqui níveis aqui de que o Bitcoin tem uma linha aqui também que ele testou, essa linha aqui que eu desenhei no último vídeo aqui também. Então ele pode testar essa linha aqui também, mas se ele quebrar aqui, provavelmente a gente vai poder ter um movimento mais brusco aqui. Obviamente depende do volume, depende de vários fatores aqui, tá? Mas se ele quebrar inclusive essa linha aqui dos 14.896, tá? No caso aqui, ele pode atingir facilmente aqui essa região dos 13.764, mais ou menos, tá? Então, se você for fazer um short aqui, tem vários níveis importantes, ficar atento, obviamente. Para mim aqui, ele tem que quebrar esse triângulo aqui e também essa outra linha aqui, tá? Essa linha aqui de suporte que a gente viu que é um suporte importante aqui para ele, né, para o Bitcoin. Se ele quebrar essa aqui, né, e essa aqui, para mim aqui o Bitcoin pode, né, testar essa região aqui dos 13.700. Mas, obviamente, a gente tem outras linhas aqui também, tá? Mas eu acho que também seria um pouco mais, já seria provável que o Bitcoin, né, vai ficar com um momento um pouco mais de correção aqui, tá? Já se for no long aqui, na minha opinião, eu acho que o Bitcoin botaria aqui um long nessa região aqui dos 16.600 aqui como alvo, né? Então, eu acho que realmente tem uma oportunidade boa aqui para long e tanto para short, tá? Obviamente, depende se ele quebrar aqui o padrão, tá? Isso que você tem que ficar atento. E para a gente poder ter uma noção para onde o Bitcoin vai ir aqui, eu tenho que, na minha opinião, eu tenho que olhar alguns fatores, né? Aqui, primeiro, SP500. Eu acho um fator muito importante que, apesar de estar hoje desacoplado aqui do Bitcoin, né, SP500, conforme mostrei no último outro vídeo do canal,
A gente também tem aqui a gente fez um topo duplo aqui nas pequenas. Então, pode ser que a gente tenha uma correção do mercado de ações aqui agora, né? Ainda mais com essa confusão toda aí que está tendo com as eleições, né? Fraude, é fraude, não é fraude, enfim, tem um monte de confusão rolando. Então, a gente pode ter uma correção da SP500, isso pode acontecer, tá? Então, se isso acontecer, provavelmente a gente vai ver o mercado de criptomoedas também, o Bitcoin, perdendo força, tá? Isso pode, na minha opinião, tá? Outro fator importante acompanhar aqui é o ouro. O ouro aqui também, ontem, aqui, só em ontem, o ouro perdeu aqui cerca de 5%. Então, realmente aqui, a gente pode ver aqui que o ouro perdeu quase 6%, na verdade, né? Só ontem, então, o ouro também tem uma correlação muito forte com o Bitcoin. Vamos ver o que vai acontecer aqui nos próximos dias. Eu aconselho ficar de olho no ouro aqui. E também aqui na força do dólar, por último, aqui, acho que é muito importante você ficar atento. Nos últimos dias aqui, o dólar perdeu força, isso que é bom para o Bitcoin, mas está querendo retomar aqui, né? Fazer querendo voltar a subir aqui, tá? Então está no nível bem interessante aqui, esse nível dos 92 ponto, 92.189 aqui, que é a região que o Bitcoin atingiu lá os 20 mil dólares lá dezembro, né, de 2017. Então o Bitcoin, o dólar bateu nessa região aqui e está voltando a subir aqui. Então, para mim, pode ser que se o dólar pegar força, esse SP500 cair aqui, né? A gente pode ter uma correção do Bitcoin bem forte, né? Também cuidar com o ouro também. Se a gente olhar aqui o total do mercado de criptomoedas, acho que é importante dar uma noção do que está acontecendo com o mercado de criptomoedas, tirando o Bitcoin. A gente está vendo aqui que o mercado de criptomoedas está tomando força, né? Então quer dizer que parece que as altcoins estão querendo se recuperar aqui, né? Está entrando bastante dinheiro nas altcoins, tá? Isso então é bem interessante a gente olhar também, tá? Esse aqui é um gráfico que acompanha direto para ver o que aconteceu com as altcoins, mas também a gente tem que olhar aqui o gráfico aqui da dominância do Bitcoin, tá? Isso aqui mostra aqui também no gráfico da dominância do Bitcoin que o Bitcoin está perdendo uma certa dominância aqui, tá? Então ele está realmente voltando para essa região vermelha aqui que ele tinha estourado, né? Que eu mostrei várias vezes no vídeo aqui. Então isso aqui pode ser um sinal que a gente volte aí para um possível aí mercado de altcoins, tá? Pode ser interessante aí. E você ficar atento com esses fatores aqui para você voltar, se você quiser voltar a fazer operações com altcoins, tá? Eu estou esperando o Bitcoin ainda atingir os 20 mil dólares para ficar um pouco mais confortável para fazer trabalhar com altcoins, né? Fora isso, estou fazendo outros investimentos aí, né? Alguns projetos que estão sendo lançados, mas eu não estou fazendo trades de altcoins porque está muito arriscado o altcoin no momento, tá? Mas pode ser que, se o Bitcoin perdendo dominância aqui, a gente volte no momento bem importante que pode voltar num momento interessante para as altcoins, tá? Mas um fator muito importante para definir se realmente se as altcoins vão ser interessantes, principalmente as altcoins voltadas com DeFi, se a hype DeFi vai voltar, é olhar aqui se o Ethereum, né? Se o Ethereum está se recuperando aqui ou não, tá? Para mim, com o Ethereum ontem, né? Na verdade, 3, 4 dias atrás, o Ethereum teve uma boa subida aqui, né? Ele fez uma subida grande, mas ele não conseguiu estourar essa linha de resistência aqui, tá? Então, essa linha de resistência aqui, o Ethereum está fazendo esse padrão aqui, que é um padrão, de certa forma, bullish, na minha opinião, que a qualquer momento ele pode aqui estourar, mas o Ethereum aqui, ele não superou essa resistência aqui, tá? Se a gente olhar aqui, então, no gráfico de 4 horas, a gente vai ver que o Ethereum aqui, ó, ele testou aqui já de novo essa resistência e não superou, tá? Então, para mim, aqui pode ser que o Ethereum volte para essa região dos 400 dólares. E se isso acontecer, também vai ser ruim para as altcoins. Agora, aqui o último fator que eu queria comentar aqui para provar que a gente está realmente no bull market, né? Tem vários fatores aqui que a gente pode ver também no gráfico do Bitcoin. A gente pode ver que a gente está no bull market, claro, aqui, tá? A gente está tendo cada vez mais aqui, né? Os pontos mais baixos do Bitcoin são sempre mais altos aqui, tá? Então, isso aqui mostra que a gente está aqui realmente num bull market, tá? Isso aqui fica bem claro. Mas se a gente quiser a prova realmente de que a gente está no bull market, aqui tem outro gráfico bem interessante da Glassnode, mostrando o seguinte aqui, ó. Mostrando que a média móvel aqui de 7 dias de holders de curto prazo tem ficado mais alta aqui, acima desse nível aqui, nesse nível médio, tá? Então a gente pode ver que num bull market, como aconteceu em 2017, 2018, o Bitcoin estava sempre acima desse número médio aqui, tá? Então, isso aqui foi bem interessante. Como a gente pode ver no bear market, o Bitcoin ficou abaixo, né? Ele batia nesse ponto neutro aqui e voltava, tá? Então, agora a gente está aqui no momento aqui que as pessoas estão segurando mais Bitcoin, né? Então, isso quer dizer que a gente está realmente, as pessoas estão menos dispostas a vender, né? Com isso, a gente está realmente provando que a gente está realmente no bull market aqui. Então, obviamente, o Bitcoin pode sofrer uma correção aqui nos próximos dias, tá? Isso pode acontecer a qualquer momento. É importante você ficar atento para os dois momentos. Por isso que é importante olhar
o gráfico, fazer uma análise técnica para você ver para qual lado, se o Bitcoin quebrar o padrão, qual lado ele pode ir. Isso é muito importante, principalmente se você estiver fazendo trade aqui agora no curto prazo, tá bom? Então, o vídeo de hoje foi esse. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o seu like, se inscreve no canal, ative as notificações e eu vejo você aí muito em breve. Um abraço!